Consegue nos dar facilitado aquilo que a gente teria dificuldade de reunir. Adquiri, fiz a assinatura jurídica do Estratégia, que com certeza foi um divisor de águas assim nos meus estudos, até na preparação para a prova oral, foi assim, excelente e me ajudou muito nesse, nessa caminhada, nessa trajetória. Nós temos o acompanhamento de uma psicóloga, de uma fonoaudióloga e de vários professores, juízes inclusive. Então, assim está sendo um preparo bastante completo. Olá, meu caro aluno, eu sou o professor Sérgio Baltzer, professor de legislação penal especial aqui do Estratégia Carreira Jurídica, o maior, melhor e mais completo curso jurídico virtual preparatório para concursos públicos do país. Uma boa noite a todos vocês. São nove e 1, 9 horas, horário de Brasília, tá? A aula é ao vivo, certo? É o nosso curso intensivo de questões para a Polícia Civil. De Santa Catarina, delegado de polícia, Delta, certo? Legislação Penal Especial. Lembrando, pessoal, que tem peça prática, certo? E aqui no Estratégia Carreira Jurídica eu tenho um curso completo de peças práticas eh, para delegado de polícia. Tudo bem? E em 2014, se eu não estiver muito enganado, se eu não estiver muito enganado, ou foi interceptação telefônica e quebra de sigilo telefônico, ou foi só quebra de sigilo telefônico. Depois eu preciso até conversar com o meu amigo Walter Correia Pá ou com meu colega Anderson Araújo, ambos da Polícia Civil do Distrito Federal, que foram aprovados nesse concurso, mas hoje estão aqui é, em Brasília, na PCDF. Tudo bem? Eu preciso até falar com eles. Eu acho que até preciso até pegar o meu manual. Eu escrevi um manual de peças práticas há muito tempo. E aí ele não foi atualizado. Eu tenho, se eu não estiver muito enganado, a correção da peça prática de 2014 no meu manual. Eu vou pegar lá o, o, o arquivo até para trazer para vocês é, nos próximos encontros que nós tivermos, até para falar sobre isso, tá? Pessoal, então o sistema de questões separou as questões, tá? Essa aula é para o sistema de questões. Quando chegar num certo ponto eu paro, vai ter um slide em branco, eu vou ficar em silêncio para poder entrar ah, os comentários à questão. Tudo bem? Então, uma boa noite para a minha querida Larissa Receto, que é a nossa mediadora do chat. A nossa querida Solange Souza está na operação de imagem hoje aqui, está operando as imagens, está nos ajudando na transmissão no YouTube. Nós estamos ao vivo e em definitivo no, no, no canal do Estratégia Carreira Jurídica. tá? Um abraço para a Giovana Ferreira Lima. Boa noite, Joana melo sempre presente nas nossas aulas. Nossa querida amiga Joana lá do estado do Ceará, é, mais, espe mais especificamente da cidade de Fortaleza. Dan Sorra, também sempre presente nas nossas aulas. Uma boa noite para todos vocês, sejam bem-vindos, né? Obrigado pela audiência. Pessoal, então vamos lá, vamos começar com legislação penal especial, é, questões, certo? Da FGV. Então, pessoal, essa primeira aqui já tem um... para mim já tem um... um... um para mim já tem um complicador, tá? Na, na questão aqui, essa primeira aqui. Porque para mim, apesar do gabarito ter dado a letra A, certo? É... Apesar de ter colocado a letra A, vocês vão ver que é mais uma questão de alteração do Código de Trânsito e não da questão da lei municipal. Tudo bem? Então, vamos lá? Tá aqui, ó. É... Primeira questão. Então, olha que interessante, né? Olha, eu faço aniversário dia 11 de dezembro. Olha lá, no dia 13 de dezembro de 2021, Joaquim trafegava em seu veículo, tudo bem? Automotor em via urbana no município de Manaus, com sinalização expressa de velocidade máxima de 40 km, tá? Por estar em área escolar. No entanto, violando o seu dever de cuidado, fez o carro alcançar a marca de 80 vindo atropelar motociclista que trafegava pela mesma via, que em virtude das lesões sofridas veio a falecer no local. Pessoal, a FGV tem um costume de cobrar o artigo 291, tá? Ela vem, cobr... ela tem um costume de cobrar o artigo 291 do 291 do CTB. Tudo bem? Só que aí, olha que pegadinha interessante. É, você vai achar que ele vai falar da lesão corporal. Mas quando você acaba a frase, tem um óbito. Tudo bem? Então, olha lá, instaurada a devida investigação, enquanto se aguardava a elaboração das peças técnicas, surgiu a informação de que a escola havia sido desativada e que o local passou a ter velocidade limite de 90, determinada por ato administrativo municipal. Certo? Bom, primeiro de tudo quando nós é, quando nós analisamos tá quando nós analisamos o a questão nós nos deparamos com um homicídio culposo tudo bem então é, a FGV ela tem o costume de cobrar o artigo 291 do CTB só que o 291 galera ele fala o 291 ele fala sobre a lesão corporal cuposa em virtude de acidente de trânsito, tá, 303, e assim como na lei Maria da Penha, assim como na lei Henri Borel, quando que há o afastamento da 9099-95? é legal o 291 do CTB porque ele dá margem a diversas perguntas de prova de primeira fase. Se você não ficar atento ao 291 do CTB, você pode rodar. Em tese, a lesão corporal culposa por acidente de trânsito é um crime de ação penal pública condicionada à representação. Em tese, em regra, perdão, em regra, a lesão corporal culposa em virtude de acidente de trânsito Crime do 303 do CTB é um crime em que você como delegado de polícia apura por meio do termo circunstanciado, ou como em outros estados, termo circunstanciado de ocorrência. Tudo bem? Só que aí você nota na questão, a FGV gosta do 291, que nós não estamos falando de lesão. Nós estamos falando de homicídio culposo na direção de veículo automotor, 302 do CTB. Lembrando sempre, existe uma tese firmada pelo STJ, e essa tese já caiu em prova, e eu vi que a FGV costuma cobrar julgados do STJ e do STF, sem mencionar que está cobrando o julgado do STJ e do STF. Ele monta a questão partindo da premissa que você conhece o julgado do STJ, o julgado do STF. Tudo bem? Então nós colocamos para vocês. Olha só, compete ao tribunal do júri, galera compete ao tribunal do júri avaliar. Certo? Compete ao tribunal do júri avaliar se, naquele caso, nós podemos falar em culpa ou no dolo eventual. Então, sempre tiver um homicídio praticado na direção de veículo automotor, olha como eu falei: homicídio praticado na direção de veículo automotor. Segundo a STJ, é o tribunal do júri que vai analisar a questão da culpa ou a questão do suposto dolo, do chamado dolo eventual. Tá? Bom, mas aqui o interessante é: na via que era para 40, nós tivemos um homicídio culposo em que o sujeito estava na direção de veículo automotor, quando foram ver no laudo, tá? Nós temos o laudo de acidente de veículo. Certo? Laudo de acidente de trânsito. Melhor, laudo de acidente de trânsito. E aí, no caso é um laudo de acidente de trânsito com vítima fatal. Vamos lá. A questão fala que o sujeito estava transitando a 80, quando na verdade ele teria que transitar a 40. Tudo bem? Só que aí, pessoal, veio um ato administrativo municipal, tá? informa Perdão, veio uma, uma informação dizendo que a escola foi desativada e que o local passou a ter uma velocidade limite de 90. Tudo bem? Bom, por ato administrativo municipal. Então, o um lugar que tinha uma velocidade máxima de 40 passa a ter uma velocidade máxima de 90. Certo? Bom, o que, que muda? Na nossa investigação, vamos lá. Você se tornou delegado de polícia. O que, que muda para você em relação ao homicídio culposo praticado na direção de veículo automotor? O que, que muda para você como delegado de polícia, tá? Se mudou a velocidade da via, quer dizer, era uma via de 40 e se tornou uma via de 90 por ato administrativo municipal e a escola foi desativada. O que, que muda na sua investigação de crime de homicídio, certo? Nada. Por quê? Primeiro de tudo, não tem alteração do 302 do CTB. Quando você vai lá, está escrito praticar homicídio culposo na direção de veículo automotor. Mudar a velocidade da via, pouco importa. Qual que é o objeto jurídico em regra dos crimes de trânsito? Quando você olha os crimes de trânsito, em regra, você tem que proteger é, você tem que proteger, certo? O que, que nós prezamos? Nós prezamos a segurança viária. Segurança viária envolve Pedestres, condutores de outros veículos, motociclistas, ciclistas e etc. Tudo bem? Então, quando nós olhamos o Código de Trânsito Brasileiro, o bem protegido pelo direito penal, o bem objeto, aliás, o objeto jurídico é a segurança viária. Bom, alteraram alteraram a velocidade da via por ato administrativo municipal. Influencia na sua investigação? Não. Influencia no seu indiciamento? Não. Não influencia. Tudo bem? Não há influência alguma. Ah, desativaram a escola. Também não há influência alguma na apuração do homicídio culposo na direção de veículo automotor. Certo? Então, pessoal, olha que interessante, tá? Eles colocaram as premissas aqui. Aliás, eles colocaram as alternativas. Olha lá, não há do verbo haver alteração. Da situação jurídico penal, pois não houve modificação do fim de proteção do tipo penal. A letra A, aparentemente, é a mais correta, tudo bem? E aí, turma, olha que interessante. Eles colocaram lá, letra B de Bautzer. Houve abolício crimes. Vamos sempre colocar para vocês: abolício crimes, quando lei posterior torna um fato atípico, quando norma posterior torna um fato atípico, tá? Bom, uma lei municipal que alterou. A velocidade da via tem condão de influenciar no tipo penal no Código de Trânsito Brasileiro. No tipo penal que está inserido, tá esculpido lá no Código de Trânsito Brasileiro. Não, então a letra B tá errada, completamente errada. A letra C também tá. A letra D, mesma coisa. Não houve de crimes, tá. Em nenhuma das situações, é aliás. É, em nenhuma situação, aliás, na situação é, exposta pelo examinador nessa questão, não houve abolição do crime, tá? Então você já eliminaria a letra B, C e D, tudo bem? Letra E, não há do verbo haver alteração da situação jurídica penal em razão da incidência da regra do tempos regiactum. Também, não, é, pessoal, apesar de ter falado que não tem é, é, qualquer situação, tá? É... é... Perdão, apesar de, de falar que a letra é que não há do verbo haver alteração da situação jurídico-penal, não, não, é, é, não guarda relação com o cabeçalho da questão aqui, essa é, é, essa parte do tempos rege actum. Tudo bem? Você está vendo que está é, é, com itálico, está escrito em itálico, porque é uma, uma. Aliás, são palavras de fora da língua portuguesa, tá? O mesmo vale para abolícios crimes. Palavras de fora da língua portuguesa, procure colocar. Se você tiver uma questão discursiva, coloque entre aspas. Tudo bem? Então, essa primeira questão que nós estamos trabalhando aqui da FGV, letra A, de amor. Não há do verbo haver alteração da situação jurídico-penal, pois não houve modificação do fim de proteção do tipo penal. Quer dizer, alteraram uma norma municipal certo e essa norma municipal fala olha antes você poderia transitar a 40 agora você pode transitar a 90 fora isso a escola que tinha aqui foi desativada muda algo o homicídio culposo aconteceu a via era de 40 e o sujeito atropelou uma pessoa a 80 certo o homicídio culposo ele aconteceu tudo bem não é porque alteraram uma norma municipal e porque a escola que tinha atrás foi desativada, que vai ter o condão de alterar a sua investigação, que você, a investigação que você está conduzindo. Tudo bem? Então, ficou a letra A de amor. Deixa eu colocar aqui e vai ter um pouquinho de silêncio por conta é, é, da inserção futura dos comentários no sistema de questões. Vamos lá. Beleza, seguimos. Olha lá, grande Albert, Albert, grande. É, seja bem-vindo, boa noite, Albert, Albert. Seja bem-vindo. A nossa querida Larissa já é, colocou aí a indicação. Seja bem-vindo. Pessoal, é, eu tenho visto, então, a próxima questão do nosso curso intensivo de questões, eu volto na quinta-feira. Hoje é terça, estamos ao vivo, está tendo o um show do Roger Waters. Aqui do lado, né, no show do, do, do vocalista do Pink Floyd. Estou aqui com vocês, certo? É, vamos lá. Turma, eu vejo uma é, constante nas provas de delegado de polícia nos últimos 10 anos. Ou nos últimos. É isso, nos últimos 10 anos. O que? A cobrança da Lei 9613 de 98. 9613 de 98 é a lei de lavagem de capitais. Então, se tem algo que você deve estudar com afinco é doutrina, jurisprudência e a letra da lei 9.603 de 98. Por quê? Eu já vi cobrar em primeira fase em questão discursiva a 9.603 de 98. Chegando o CESP, CEBRASPE em provas de delegado de Polícia Federal cinco assertivas. Quer dizer, não tem jeito. Você hoje precisa passar pelo estudo da 9.603 de 98. Se eu não tiver muito enganado, acho que foi 2018 que eles cobraram é, na numa discursiva. Por exemplo, eu sei que faz muito tempo, mas se você pegar 2008, o delegado de Polícia Civil do Estado de Goiás, caiu é, na segunda fase a teoria da cegueira deliberada ou teoria do avestruz, que é a questão do dólar eventual e a lavagem de capitais. Tudo bem? Então, algo que você precisa em mente é a 9.613 de 98. Teve um aluno que chegou para mim, como eu dou aula de discursiva, ele perguntou, "Balt, qual é a melhor maneira de estudar para as questões discursivas? Eu falei, olha, a melhor maneira de se estudar é, é pegando partes, tópicos mais importantes da doutrina, mas, principal, mas principalmente questões é, é, da jurisprudência. Por exemplo, as teses do STJ, certo? Teses do STJ. Nós temos agora recentemente uma súmula vinculante do STF. Eu sugeri, olha, pegue pontos da doutrina mais relevantes e estude com afinco com a jurisprudência do STJ e do STF. Tudo bem? Foi a, a minha dica que eu falei para vocês. É, aliás, foi uma minha dica que eu dei para o aluno via Instagram. 9603 de 98, por que, que eu falei para estudar a doutrina? Porque em prova de primeira fase... Os examinadores, e não importa agora, porque eu já vi VUNESP, eu já vi FGV, já vi CESP, Sebrás, cobrar as fases da lavagem. Isso. Mas por que, que eles estão cobrando as fases da lavagem de capitais, Baltz? Porque tem uma tese do STJ que cita as fases da lavagem de dinheiro. Alguns advogados, alguns defensores públicos começaram a sustentar uma tese de que para ter o crime de lavagem de capitais seria necessário percorrer todas as fases da lavagem. O que o STJ não acolheu. Não há, do verbo haver, necessidade de passar por todas as fases da lavagem de capitais. Basta que haja uma, certo? E aí a, a doutrina, é, cada doutrinador dá uma nomenclatura, certo? Para cada uma das fases. Basta que haja uma das fases para ter a configuração do crime. Um bom tema para cair. O problema é que, na prova de primeira fase, cobraram o nome das fases da lavagem de capitais. Tudo bem? Então, 9.603 de 98 você precisa estudar e tem outra matéria de processo penal e aí eu já vou invadir a matéria da professora Larissa ou do professor Leonardo porque o que, que tem sido cobrado em prova de concurso público eu tinha muita dificuldade nessa matéria tá as chamadas medidas assecuratórias tudo bem? Medidas assecuratórias você precisa estudar para as provas de delegado. Por quê? Na lei de drogas, a partir do artigo 60 da lei de drogas, você tem as medidas assecuratórias, certo? Relacionadas a embarcações, aeronaves e veículos de narcotraficantes. De 2018 para 2019, o artigo 60 e seguintes eles sofreram alterações legislativas significantes. Então. Hoje, você tem lá um regramento para se é, é, buscar e apreender os veículos, embarcações aeronaves dos narcotraficantes. É, é muito bem regrado, perdão, está muito bem disciplinada a, a forma de apreensão dos veículos, embarcações, aeronaves, a questão do armamento dos traficantes. O artigo 60 e seguintes do, da lei de drogas, é, eles receberam uma nova roupagem. Tá? Se você pega o histórico, por exemplo, de prova do CESP-SEBRASP, o artigo 60 na redação antiga, 60 caput da lei de drogas, era muito cobrado. Tudo bem? Bom, medidas assecuratórias. Qual é que você precisa realmente saber? Qual é que eu acho que você precisa realmente saber? É o sequestro. Tá? Se você pegar a prova do delegado de polícia civil do estado é, é, do Pará, caiu na peça prática o sequestro. Tudo bem? Então caiu na peça prática de delegado de Polícia Civil do Estado do Pará o sequestro. Então vamos deixar uma aula mais didática. Tá? Grande Lucas Juliel. Obrigado. Boa noite, grande Lucas. Seja bem-vindo. Então, olha lá. Na prova do Pará, quando você olhava a peça prática, tinha um pedido de prisão preventiva. Tá? Lembrando que no, em Santa Catarina também tem peça prática, mas quando você olha o Pará, você vê lá a peça a ser elaborada era um pedido de prisão preventiva. O o servidor público, ele estava cometendo crime contra a administração pública fazendária. Artigo 3º da Lei 8.137 de 90, tá? Artigo 3º da 8.137 de 90, nós temos os crimes praticados por servidores públicos contra a, faze a, a fazenda pública. Tudo bem? Bom, o sujeito cometia o crime do artigo 3º da 8.137 de 90. Pegava propina, certo? Se eu não me engano, para deixar de lavrar autos de infração dentro do aspecto tributário. Beleza. O que, que ele fez? Ele pegou dinheiro e colocou num cofre. Ele tinha a lista de quem pagava a propina, deixou num cofre. Ao mesmo tempo, ele pegou o dinheiro e comprou uma Hilux. Tá? Então, o que, que você tinha que fazer como delegado? Você tinha que elaborar uma peça no concurso que você pedisse a prisão preventiva do alvo, porque ele denotava que ia fugir do distrito da culpa, que era o estado do Pará. Ele ia fugir. E, ao mesmo tempo, você tinha que pedir busca e apreensão. 240 do Código de Processo Penal, do dinheiro que ele tinha recebido a título de propina, que estava dentro do cofre da casa dele. Tinha uma lista de quem pagava a propina, dos corruptores, tinha que pegar essa lista também, lógico, com autorização judicial. Mas o mais interessante, que o dinheiro da propina ele tinha comprado uma Hilux, certo? Então a Hilux, você não ia fazer uma busca e apreensão, você ia fazer um pedido de sequestro. Então, você vai pensar no sequestro. O um pedido de sequestro, a cautelar de sequestro, medida securatória, como o teu professor, como você é, é, adota, você vai é, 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 representar perante o judiciário, em relação ao sequestro, daquilo que foi adquirido com o dinheiro do crime. Tudo bem? É a questão do sequestro. Beleza? Então, olha só, vamos lá. Feitas essas, é, é, feitas essas pontuações, cuidado, tá? Cuidado. É uma matéria difícil. Arresto, hipoteca e sequestro. Eu não gosto, nunca gostei, não tinha traquejo com o direito civil. Não tinha traquejo com o processo civil. Mas para o concurso de delegado de polícia civil do DF, eu precisei saber. Tudo bem? Cuidado para você não confundir. Às vezes o direito tem nomes que são sinônimos, só que quando você vai ver a essência, ela é completamente diferente uma da outra, a natureza é diferente, tá? Então, fica aqui meu chamado para vocês, fica aqui minha dica, estudem arresto, sequestro, sequ... arresto, sequestro e hipoteca. 121 a 144 do CPP e mais o artigo 60 e seguintes da lei de drogas. É difícil, tá? Vamos lá, são matérias difíceis as medidas asseguradas, aliás, Perdão, conjugar o português correto, o correto uso do vernáculo. É uma matéria difícil, tá? Esse tópico, medidas assecuratórias. Tudo bem? Vamos lá. É, olha só que interessante. Em relação às medidas assecuratórias, tá? Assinale a afirmativa correta. Turma, muita atenção. Muita atenção, tá? Muita atenção. Tudo bem? É, por quê? Eu, Sérgio, quando eu era concurseiro, eu não prestava atenção aonde? No comando da questão. Tá? Então o comando da questão fala para você buscar a correta. Às vezes o comando da questão vai mandar você buscar a incorreta. Tudo bem? Então eu tenho que chamar a atenção de vocês, porque teve uma renca de concurso que eu prestei na minha vida, das carreiras jurídicas, e joguei ponto fora por conta de não ter prestado atenção no cabeçalho. Se o examinador queria a questão correta ou se o examinador queria a questão incorreta, tá? Então eu expliquei para vocês o sequestro. Os sequestros são atingidos bens móveis, como eu falei para vocês, certo? Falei para vocês dos bens móveis, por exemplo, a Hilux e os imóveis, ainda que transferidos a terceiros. Bom, vamos pensar na questão da transferência para terceiros, tá? Pessoal, existe uma tese do STJ, existe uma tese do STJ que eu já trabalhei aqui em forma de questão ou em forma de aula expositiva, que eu falei da questão dos laranjas, certo? Você tem a pessoa que comete a infração penal antecedente. Vamos lá, tráfico de drogas, certo? Quem já assistiu Ozark? Quem já assistiu Breaking Bad? Tá? Então vamos pegar Ozark na Netflix e vamos pegar Breaking Bad. Tem lá é, o cometimento da infração penal antecedente. Então, no Ozark eu tenho tráfico de drogas, tá? O que, que eles fazem no Ozark? Eles transferem o dinheiro do tráfico, que foi obtido com o tráfico de drogas, no direito brasileiro seria infração penal antecedente, transferem o dinheiro para o Martin Bird, que é o personagem do, do Jason Bateman. O Jason Bateman, ele só tem a função de lavar o dinheiro do cartel mexicano, tudo bem? O que, que ele faz? Ele vai lá e compra é, imóveis, tá? Ele... Compra um, um cassino, certo? Ele compra, se eu não me engano, um motel e compra uma funerária. E passa a lavar dinheiro, certo? Oriundo do cartel mexicano, da prática de, Lógico, o cartel mexicano voltado para a prática de tráfico. Uma organização criminosa voltada para o tráfico de drogas. Beleza? O Martin Bird está lavando dinheiro. E quando você vê o, o seriado Ozark, você vê que ele coloca, às vezes, a, os bens em nome de terceiros. Tá? É a questão do laranja. Então, pode estar com uma pessoa que não é alvo do, da investigação em relação ao tráfico de drogas, que é a chamada infração penal antecedente, quando você estuda a, a lei de lavagem de capitais, e muito menos a, o próprio crime de lavagem de dinheiro. No artigo 1o da 9613 de 98, você tem o crime de lavagem de capitais. Você lava o capital, aliás, você não, a pessoa lava o capital. Vindo de uma infração penal antecedente. Pode ser um crime ou uma contravenção, como o jogo do bicho. Isso, jogo do bicho, apesar de ser uma contravenção, rende muito dinheiro, certo? Caça níquel. Vamos lá. Pessoal, nós temos transferências na lavagem de capital para terceiros, os chamados laranjas, tá? O único problema que a gente vai ter no direito processual penal quando não tiver uma transferência para um uma pessoa que integra organização criminosa ou associação criminosa. O problema é quando você transfere um bem para o terceiro de boa-fé, mas não é o alvo da questão. Tranquilo? Então, está aí, ó. É, a indisponibilidade de bens da lei de lavagem de capitais pode, também, pode atingir também bens de origem ilícita bens adquiridos antes mesmo do crime e bens da pessoa jurídica mesmo de um familiar não denunciado. Eu preciso colocar isso para vocês. Desde que haja indícios de que houve confusão patrimonial, tá? Presta atenção no artigo 4 Segundo o artigo 4 da Lei de Lavagem de Capitais, havendo indícios suficientes de infração penal, o juiz poderá decretar medidas assecuratórias de bens, direitos ou valores do investigado ou acusado, tá? Ou existente em nome de interpostas pessoas. Quando você lê... A lei de lavagem, quem são as interpostas pessoas, entre aspas, tá? Seriam os, laran os laranjas. Tudo bem? Então, o juiz poderá decretar medidas assecuratórias de bens, direitos ou valores do investigado ou acusado, ou existentes em nome de interpostas pessoas, que sejam instrumento, produto ou proveito dos crimes previstos na lei de lavagem de capitais ou das infrações penais antecedentes. Beleza? ficou um pouco em silêncio, tá? Porque nós estamos gravando para o sistema de questões. Então a aula é ao vivo, porém estou gravando para o sistema de questões e aí todas essas partes são editadas para é, melhor atendê-los, certo? Aqui é uma gravação ao vivo. Quem sabe faz ao vivo, como diria o doutrinador Fausto Silva. Turma, vamos para o próximo tema. Olha lá. Nós tivemos na segunda fase do Mato Grosso, eu preciso fazer links com vocês porque há muito tempo eu aprendi com o professor de Direito Administrativo, o professor Celso Spitzkovski, que é autor de uma obra fantástica de Direito Administrativo que eu usei para estudar para o meu concurso delegado de polícia Civil, aqui do Distrito Federal, lá nos anos 2000. Eu não sei se ele continua atualizando a obra, mas a obra do professor Celso Spitzkovski que trazia é, trazia resumo da, trazia menções a Celso Antônio Bandeira de Melo, Eli Lopes Meirelles e Maria Sílvia Zanella de Pietro, além de jurisprudência do STF do STJ. Para época era um livro é, a época era um livro muito avançado, porque Resumia os três principais doutrinadores que você precisava saber para concurso e ainda trazia julgados da STF e STJ, quando não dos tribunais é, é, estaduais, tá? Então, como eu aprendi com o meu professor Celso Pitskovski? Ele falava que na, na, no mundo dos concursos, algumas questões, elas são copiadas, tá? Que às vezes o examinador não cria nada, ele acaba copiando, tudo bem? De outros concursos, tá? Aí eu coloco para vocês essa matéria estándar probatório. E aqui eu tenho que fazer minha, minha função de professor de cursinho preparatório para concurso. A nossa área é delegado de polícia. Se você pegar, por isso que eu falo que você tem que ficar antenado, é algo que o William Douglas fala no livro dele: Como Passar em Provas e Concursos Públicos. Acuidade. Você precisa prestar atenção em tudo que está ao seu lado que é referente ao mundo dos concursos públicos. Você pode não estar prestando o concurso de delegado do Mato Grosso do Sul. É um concurso que já se encerrou. Porém, você, nas suas fichas, dentro dos seus materiais, dentro dos seus arquivos, você viu que a segunda fase do, de, do concurso de delegado do, do Estado do Mato Grosso do Sul cobrou estándar probatório. Isso. Então, olha que interessante. Você acha que estándar probatório vai cair numa prova de primeira fase. Aliás, você acha que standard probatório só vai cair numa prova de segunda fase? Olha o que, que acontece. A FGV cobrou na primeira fase a questão do standard probatório, certo? Lá, no estado do Mato Grosso do Sul, você tinha que dissertar, opa, é para cá. Você tinha que dissertar sobre o standard probatório para decretação da prisão preventiva, o standard probatório para o recebimento da denúncia e o standard probatório para a condenação, para a sentença penal condenatória. Olha que interessante, certo? Lá tinha uma peça prática assim como nós temos no estado de Santa Catarina. Nós temos questões discursivas. E idem ao estado do Mato Grosso do Sul. Tudo bem? Então estou colocando para vocês. Fiquem antenados porque um assunto que pode ser cobrado na segunda fase ou que foi cobrado na segunda fase de um concurso foi cobrado na primeira de outro certo olha a questão é, que eu resolvi com vocês se eu não me engano 2018 e 2022 São Paulo cobrou reconhecimento pessoal e condução coercitiva quando você vai para o estado do Amazonas a peça prática era representar por condução coercitiva apesar de eu não concordar com o gabarito. Tudo bem? Então, vamos lá, pessoal. Olha só que interessante a questão do standard probatório. Ainda em relação às medidas assecuratórias, para quem chegou agora, quando eu falar em medidas assecuratórias, eu falo em arresto, sequestro, hipoteca, tá? Ainda em relação às as medidas assecuratórias da lei 9603 de 98, no que toca ao standard de prova, ou modelos de conta, de constatação para o seu deferimento, Tá? É correto afirmar que a lei exige indícios suficientes, muito semelhante com aquilo que você vê em relação à prisão preventiva. Tudo bem? Então, é, qual que é o caminho probatório nesse caso? Tá? Quando você vai ver o caminho probatório, é a prova da existência do crime, indícios suficiente de autoria e o perigo gerado pelo estado de liberdade do imputado, tudo bem? Bom, prova da existência do crime, indício suficiente de autoria. Eu já investiguei, por exemplo, é, eu já investiguei, por exemplo, homicídio praticar, homicídio qualificado certo com ocultação de cadáver. Tudo bem, homicídio qualificado com ocultação de cadáver. É, prova da existência do crime, bom. Quando nós descobrimos um cadáver queimado nas be na à beira da rodovia que ligava Gama, a cidade satélite do Gama, a, a, a estrada que dá acesso a, a, a Goiânia, nós policiais civis, uma equipe da 14ª DP em 2011 descobriu um cadáver, tá? Descobriu um cadáver é, é, queimado. Quem é que nos levou até o cadáver? Quem nos levou até o cadáver foi o próprio autor. Três dias depois do cometimento do delito, ele se apresentou na delegacia e disse que havia matado uma pessoa. No começo, os policiais não acreditaram. Quando nós fomos ver, realmente ele tinha matado e queimado um cadáver. À época, eu poderia ter prendido em flagrante por ocultação de cadáver. Não me veio isso à mente. Tá? Porque, na minha concepção como professor e delegado há 18 anos, para mim é um crime permanente. Eu poderia ter perdido ele na questão é, é, da ocultação de cadáver. E vamos nos lembrar: enquanto não cessada a permanência, cabe prisão em flagrante. Artigo 303 do CPP. Enquanto não, enquanto não cessada a permanência, vírgula, cabe prisão em flagrante. Pense na extorsão mediante sequestro. Enquanto a vítima está em poder do extorsionário. Enquanto a vítima está em cativeiro, eu posso prender em flagrante os extorsionários. Tudo bem? Bom, a questão da ocultação de cadáver vamos deixar de lado. Prova, é, prova da existência do crime. A guia de remoção do cadáver, o laudo necroscópico, o laudo de local, tá? eu tenho provas de que ocorreram, eu tenho provas de que ocorreu, perdão, um crime violento, um homicídio. Tudo bem? Indício suficiente de autoria. O próprio sujeito foi na delegacia e falou: Olha, matei uma pessoa, estou me entregando. A pessoa foi ouvida, acompanhada de um advogado e confessou a prática do delito. Tudo bem? E realmente ele tinha matado a pessoa. Bom, eu tenho indício suficiente de autoria e prova da existência do crime. Agora, pessoal, atualmente, para eu pedir uma prisão preventiva, tá? Eu preciso do chamado é, é, princípio da atualidade ou princípio da contemporaneidade, tá? E o que eu observo para a prisão preventiva, eu tenho que observar também para a prisão temporária por conta de uma decisão do STF. Quando eu leio o pacote anticrime, o pacote anticrime altera o Código de Processo Penal e insere a questão do princípio da atualidade ou da contemporaneidade lá no 312 do CPP. Tudo bem? O perigo tem que ser atual. Não pode ser um perigo passado, tampouco futuro e incerto. Tudo bem? Então, pessoal, quando eu falo, mesmo na questão, mesmo na questão do sequestro, tá? Mesmo na questão do sequestro, é, eu, aliás, mesmo na questão das medidas assecuratórias, eu vou observar a presença dos indícios suficientes. Tudo bem? Então, estándar de prova foi algo que foi cobrado na segunda fase de delegado de Polícia Civil do Estado do Mato Grosso do Sul e está sendo cobrado e foi cobrado na primeira, prova, na primeira fase da prova de delegado de Polícia Civil do Estado do Amazonas. Certo? Tudo bem? Então, vamos que vamos. Vamos lá, é, pessoal. Questão relacionada aos crimes previstos no ECA: tá, crimes previstos no ECA. Lembrando, pessoal, pedofilia é a doença, pedófilo é o doente. Crimes de pedofilia são crimes previstos no estatuto da criança e do adolescente. Tá, então, cuidado. Quem mantém. Uma, quem mantém conjunção carnal ou ato libidinoso diverso de conjunção carnal com o um menor de 14 anos, tá? eu tenho estupro de vulnerável. Artigo 217, letra A de amor. Lembrando, você que está prestando prova em São Paulo também, tá caiu em São Paulo em 2018. Estupro bilateral e a questão da teoria de Romeu e Julieta. Estupro corretivo, certo? Caiu também para você falar sobre o crime de estupro de vulnerável. Então, em 2018, o tema é central da prova de delegado de Polícia Civil em São, lá, São Paulo, 2018, foi. Eu sei que aqui a gente está no, no curso para a Polícia Civil de Santa Catarina, mas o tema de 2018 foi a questão do estupro de vulnerável. Certo, você tinha que analisar o 217A e depois tinha a questão do estupro corretivo, estupro bilateral e a exceção de teoria e a exceção de Romeu e Julieta. Só para deixar uma aula que completa para todos vocês, fazendo um link com outras provas dos últimos anos. Tá certo, turma. E aí o que, que eu quero colocar para vocês todos? Em 2021, se eu não estiver muito enganado, foi o tema da prova de delegado de Polícia Federal no que, no que concerne a peça prática. Santa Catarina tem peça prática. Lembra que em 2021, prova de delegado de polícia federal, nós tivemos a cobrança da representação por infiltração de agentes em rede de pedofilia? Isso, exatamente. O artigo 190 do Estatuto da Criança e do Adolescente. Tá? É, hoje, se eu fosse vocês, eu estudaria para a primeira fase com afim com a Lei Henri Borel e as alterações promovidas pela Lei, pela lei Henri Borel no ordenamento jurídico. Vai lá no... no no 121 do Código Penal, no homicídio via alteração promovida pela Lei Henri Borel, certo? Os crimes previstos na Lei Henri Borel. Comparar a Lei Henri Borel com a Lei Maria da Penha, uma ótima forma de estudar, fazer até gráficos, né? O que tem de diferente a Lei Maria da Penha da Lei Henri Borel e quais são os pontos que coincidem, os pontos semelhantes, tá? Aqui, pessoal, é mais uma pergunta sobre quantos crimes o sujeito vai responder, certo? Então, nós temos a prática de dois crimes de pedofilia. Os crimes de pedofilia, turma, são os crimes do 240 e 241 do ECA, tá? 240 e 241 do ECA. Eu tenho vários tipos penais no 240 e 241, porque agora, a partir de 2008 ou 2009, nós tivemos lá os tipos penais e é, é, tivemos a previsão de, um, do, do número com letras, tá? Eu não gosto desse. Não sei porque o legislador coloca letra em vez de é, é, fazer outro tipo de alteração, poderia colocar parágrafo e inciso, mas colocou letra, mas é, é isso que nós temos para hoje, certo? Então você pega lá, tem 240 A, B, C, 241 A, B, C, e aí você toma cuidado, porque quando chega na letra E, 241, letra E do ECA, é uma ó, letra E de explicativa. O 241 letra e que já foi cobrada em prova de concurso público é uma norma penal explicativa. Explica o que, que é relação simulada em relação e cena de sexo explícito quando nós falamos no tema pedofilia, certo? Então 241 letra e. O 241 letra d você tem que tomar cuidado. É chamado é o chamado tipo penal preventivo. Ele previne a ocorrência de crimes mais graves. Quantas e quantas vezes vocês não viram na nos veículos midiáticos, até teve um programa linha direta sobre isso. Aquela menina que vai lá e adiciona o sujeito no WhatsApp, certo? A menina conver, começa a conversar com o sujeito no WhatsApp, o sujeito não se toca porque acho que fica é, é, é excitadíssimo com a possibilidade de conversar com a moça, tem uma troca de nudes. De repente, quem pega o telefone seria o suposto pai da menina. Do suposto pai passa para o advogado e depois o advogado já está é, é, com o delegado aquele telefone, aquele número de telefone. Na verdade, isso é um golpe. E aí eu vi que a associação criminosa é, é, traba, a associação criminosa praticava tal é, é, crime que é uma extorsão lá é, do lá no estado do Rio Grande do Sul e praticava em todo o território nacional, tá? Agora vamos imaginar que o sujeito realmente está conversando com uma menor, tudo bem? Cuidado porque o 241 letra D de dado, quando você vai ler o tipo penal não fala nada sobre adolescente, então fala sobre criança. Tipo penal preventivo, previne a ocorrência de um crime mais grave. Qual seria o crime mais grave? Estupro de vulnerável. Quem é a pessoa protegida no 241 letra D de dado? É a criança, não se fala em adolescente. É a pessoa que conversa, certo? Conteúdo libidinoso, é, é, conteúdo sexual com criança por meio é, é, das rede, da, da rede mundial de computadores, tá? Tem lá ali, a aliciar, assediar. E tem mais um verbo núcleo, certo? Importantíssimo 241, letra D no seu estudo. Turma, quando você vê realmente 240-241, é, é um tema importantíssimo para a prova de concurso e não se esqueçam, tem uma questão da competência, do deslocamento de competência, quando sai da esfera da justiça estadual e vai para a esfera da Justiça Federal, tá? Fiquem antenados nisso. Mas vamos ver a questão aqui. No nosso. No nosso... É, no nosso sistema de questões. Olha lá, Daniel foi flagrado em posse de grande acervo de fotografias e vídeos de pornografia infantil juvenil. Acervo este armazenado digitalmente. Ficou, ficou comprovado... Ficou comprovando, não. Ficou comprovado... Então, vamos corrigir aqui, tá? Ainda que em momento anterior havia compartilhado arquivos do mesmo teor mediante uso de programa de compartilhamento, Tá? Olha que interessante, ele colocou aqui, ó, momento anterior. Então, ele foi flagrado. Então, ele está flagrado na posse, certo? De material. Então, ele está armazenando. Tudo bem. Só que antes ele compartilhou. Olha o 241 letra A. Olha o 241 letra A. Oferecer, trocar, disponibilizar, transmitir, distribuir, publicar ou divulgar. Por qualquer meio, inclusive. É, por meio de sistema de informática ou telemática, fotografia, vídeo ou outro registro que contenha cena de sexo explícito ou pornográfico envolvendo criança ou adolescente. Pena de 3 a 6, certo? É, e multa. E olha lá. Adquirir, possuir ou armazenar por qualquer meio, fotografia, vídeo ou outra forma de registro que contenha cena de sexo explícito ou pornográfico envolvendo criança ou adolescente. Tá? Nessas circunstâncias, Daniel... Enrolado, vai responder, tá? Vai responder por qual delito? Aliás, ele vai responder por é, é, em, qual, em qual situação? Aliás, os delitos já estão postos aí, né? 241 letra A e 241 letra B. Então, vamos lá. 241 letra A e 241 letra B. Tá aí, ó. Ele vai responder apenas pelo 241 letra A, diante da consunção do artigo 241 letra B. Apenas pelo 241, letra B, em razão do não esgotamento de sua potencialidade lesiva, pelos delitos dos artigos 241, letra A e 241, letra B, ambos do EC em concurso material, na letra D de dado, concurso formal ou continuidade delitiva. Você vai ficar tendencioso a. sempre assim, né? Quando você tem cinco alternativas, Borg, Charles, seja princ seja bem-vindo meu amigo Quando você tem cinco alternativas você vai ficar entre duas, né? Sempre. Pessoal, isso é uma isso é uma fase. Quer dizer que você está indo bem nos estudos. Falta pouco para você ser aprovado na primeira fase. Realmente quando você fica por duas, realmente quando você fica por duas que eu falo, você fica entre duas é que você já está num nível muito bom. Chega uma hora que você já sabe de cara e vai que vai. Que é só você ir lá, marcar a presença na primeira fase, que você já está tão. Você tá tão é, escolado de, de prova de primeira fase que você vai carimbar só a sua presença lá na primeira fase. que depois é esperar o seu nome na lista de aprovados para fazer a prova de segunda fase. Ou ter a dissertação, as dissertações e a peça corrigidas, tá? Mas vamos lá. O próprio cabeçalho da questão responde. Olha que interessante. Ele foi flagrado em posse, então ele estava armazenando. Tudo bem? Só que antes ele havia compartilhado. Então, são dois momentos distintos. Ele vai responder, certo? Em concurso material. Tudo bem? Eu tenho duas ações, dois crimes. Concurso material. Beleza? Pessoal, como professor de ECA, aqui nós temos o professor Torques, mas por muitos e muitos anos, e eu ainda trago até questões de ECA aqui. Muitos e muitos anos, eu lecionei estatuto da criança e do adolescente, a parte dos crimes. E a parte dos atos infracionais, medidas socioeducativas. Precisa tomar um cuidado com prova de delegado de polícia? Porque, por exemplo, prova da PF eu teve um ano, que teve uma prova da PF que olha só, mesmo o menino praticando ato infracional análogo ao tráfico internacional, era uma pegadinha. Você fala, nossa, tráfico internacional, justiça federal, beleza. Só que quando nós falamos em ato infracional praticado por adolescente, a competência é absoluta. Sendo bem didático com vocês, quem vai julgar o, quem vai aplicar o procedimento? Aliás, quem vai aplicar a medida sócio-educativa, o procedimento de aplicação de medida sócio-educativa, tramita na vara da infância e juventude. Baltzer, mas vem cá, ele cometeu ato infracional análogo ao tráfico internacional de drogas. Sim, a PF pega, traz aqui para a se for o caso, faz o procedimento de apuração de ato infracional, o PA aí e apresenta. Depois, é, é, para quem tiver que apresentar, Certo? Lógico que a gente tem que observar o regramento. Tem audiência de custódia, tem a questão da apresentação para o motor de justiça. Tem uma série de normas lá no Estatuto da Criança e do Adolescente que devem ser observadas. Mas a pegadinha maior é essa: tráfico internacional de drogas. Ato infracional. Quem é que julga? para da Infância e Juventude. Tudo bem? O que eu chamo a atenção de vocês todos? Cuidado, pessoal. O ECA, ele tem uma parte civil. Eu falo assim. Para deixar mais didático para vocês, que trata da adoção da guarda e da tutela. Aí, quando você vai ao final do ECA, tem uma parte que trata das infrações administrativas, 245 a 258. Precisa tomar cuidado, inclusive, porque é, o examinador ele confunde a cabeça do candidato. Ele pega as, as infrações administrativas e mistura com os crimes contra a criança e adolescente. Do 226 ao 244, letra B, eu tenho crimes previstos no ECA. Tá? Se você olhar, tem uma parte que fala da tutela dos interesses difusos e coletivos. Sim. Aí depois tem a parte que fala do procedimento de apuração do ato infracional e do procedimento de aplicação de medidas socioeducativa ao adolescente que praticou um ato infracional. Tem as medidas específicas de proteção, tem as medidas socioeducativas, tem os direitos e garantias do menor infrator. Então, quer dizer, o ECA é muito rico nessa parte para. É, é, tanto que, por exemplo, tinha um concurso que eu acho que era a magistratura do Paraná, eram 10 questões só de estatuto da criança e adolescente. Certo? Da margem é muita pegadinha. Porque tem a criança e o adolescente, ora, como autores de atos infracionais, tem a criança e o adolescente como vítimas de crimes previstos no ECA. Certo? Eu ainda aposto na lei Henri Borel. Uma ou duas questões na primeira fase. Tudo bem? Vamos que vamos, pessoal. Nosso sistema de questões vai ficar em silêncio por conta da inserção dos comentários e nós já vamos para outra questão olha que interessante essa aqui como eu falei para vocês né já tinha dito do meu querido professor Celso Spitzkovski é, tudo é copiado no mundo dos concursos públicos então uma questão que era assertiva numa prova se torna uma questão que era de assertiva numa prova Questão que era de assertiva numa prova se torna uma questão de múltipla escolha em outra. Então, esse, essa questão de múltipla escolha foi uma questão de assertiva de outra prova, prova delegada de Polícia Federal. Uma assertiva da prova delegada de Polícia Federal, que traz o um entendimento do STJ, se tornou uma questão de múltipla escolha da FGV. Olha só o que muda. Uma era uma questão de assertiva, primeira fase. Que se torna uma questão de múltipla escolha. E o tema? O tema é um julgado STJ. Certo? Vamos lá, pessoal. Então, deixa eu só tomar uma aguinha aqui. Bora? Vamos lá. Tá aí. No dia 22 de fevereiro de 2022, José foi abordado por guarnição policial militar. Enquanto conduzia veículo automotor em via pública, em blitz regularmente realizada. No interior da mala do veículo foram encontradas 25 munições de fuzil calibre 765. Eu acho que deve ser 762, mas vamos lá. Quem? Eles que me mandaram as questões de marcas variadas. Conduzida à unidade policial, conduzida à unidade polícia judiciária durante a lavratura do seu auto de prisão em flagrante, confessou estar trabalhando para Carlos Eduardo tendo pleno conhecimento do material que transportava, mas que a contratação e o destino final teriam sido determinados pelos dois. Certo? Analisando a hipótese sobre o crime de porte de arma de fogo, na modalidade de transportar, é correto afirmar que... Bom, primeiro de tudo, vamos a essa questão de 2021 para 2022. Interessante, né? É, aqui, aqui em cima está escrito 2021 e aqui está 2022. Bom, o que, que eu coloco para todos vocês? Primeiro, vamos lá, nós estamos em 2023. Aqui, turma, abordagem policial. Eu, se eu fosse vocês, eu procuraria um compêndio, questionaria o professor de processo penal, procuraria material que traz a questão da possibilidade de se abordar as pessoas na rua. Quando o policial pode, quando o policial não pode abordar as pessoas na rua. Por que, que o policial vai poder abordar e por que o policial não vai poder abordar, certo? E o resultado da abordagem: se foi correta a abordagem e a prova que foi colhida é lista, se a abordagem foi incorreta, e aí vai gerar uma ilicitude de prova que vai ser questionada lá na fase da instrução criminal, certo? Uma das fases é, do processo crime. A pergunta que eu coloco para vocês todos também. Aliás, é, a dica que eu coloco para vocês é estudar julgados sobre abordagens policiais e licitude e ilicitude de prova. Fora a questão da abordagem policial, é quem é que pode abordar e quem não pode abordar, certo? Agente do metrô, agente de segurança do metrô pode? A gente, guarda municipal pode? Não pode? Por que que não pode? Tá? Então, fiquem é, é, antenados nesses julgados mais recentes sobre abordagem... Certo? E coleta de elementos de informação. Lembrando, elementos informativos. Teve uma prova no Mato Grosso do Sul, delegado de polícia, segunda fase, cobrou a diferença de elementos de informação, elementos informativos do inquérito e prova. Tá? Bom, vamos que vamos. Turma, outra situação que eu coloco para vocês. O crime do artigo 14, o crime do artigo 16, eu tenho eu tenho crimes do artigo, o crime do artigo 14 o crime do artigo 16 o estatuto de armamento eles são crimes é, em que eu, eu tenho tipos misto alternativo eu tenho vários verbos núcleo perdão eu dei uma gaguejada aqui mas eu tenho vários verbos núcleos, certo tanto no 14 como no 16 eu tenho vários verbos núcleo então eu tenho chamado tipo misto alternativo só que quando você lê o estatuto do desarmamento você vê que o os crimes têm nomes, que é o chamado nome iuris. Então, os crimes recebem um nome. o nome. Artigo 12, por aproximação, eu estou dando aula de cabeça: posse irregular de arma de fogo de uso, permitido. Quando você vai para o 14, porte ilegal de arma de fogo de uso, permitido. Quando você vai para o 16, posse ou porte ilegal de arma de fogo de uso, restrito. Tá? Uma vez numa prova do Paraná. O examinador colocou assim: ocultar, transportar, ceder, ainda que gratuitamente, arma de fogo de uso permitido configura crime de porte legal de arma de fogo. Sim, é interessante isso que eu quero falar. O nome do crime é porte legal de arma de fogo. Você vai remeter ao verbo portar. Só que quando você vai no tipo penal, você vê diversos verbos núcleo: um dos verbos núcleo é transportar. Por isso que o examinador do estado do Paraná era uma prova para analista. E daria muito bem para cobrar para delegado de polícia. Por quê? Ele coloca lá, é, é, transportar, ocultar, ceder, ainda que gratuitamente, arma de fogo de uso permitido, configura crime de porte ilegal de arma de fogo previsto no artigo 14. Beleza, você tem vários verbos núcleos, só que o nome do crime é um. A lei dá o um nome do crime. Interessante. Uma pegadinha muito boa, achei muito inteligente essa pergunta, uma pergunta de múltipla escolha. tá? Agora, vamos lá, isso aqui caiu na PF? Caiu. Transportar arma de fogo, certo? Transportar de maneira ilegal arma de fogo. Aí eu vou ter o porte legal de arma de fogo. Admite com autoria ou participação? Sim. É um julgado do STJ, tá? É um julgado do STJ. Nós temos um julgado do STJ que foi cobrado em 2021 também, na prova de delegado de Polícia Federal. Tá? Então, é, você pode anotar qual que é o RESP. É 1887992 992 do Paraná. Sexta turma, relatora ministra Laurita Vaz. Crime de porte de arma de fogo, seja de uso permitido ou restrito, na modalidade de transportar, admite participação. Tudo bem? Nenhum problema. É o informativo 721. Vou deixar para todos vocês, informativo 721. Lembrando, pessoal, que eu também vou voltar aqui na quarta-feira. Aliás, na quarta não, na quinta-feira, às 9 horas da noite com mais questões de legislação penal especial, tá? tá aí mesma pergunta que foi feita para delegado de polícia federal foi feita na prova da polícia civil do estado do Amazonas questão da FGV tranquilo um pouquinho de silêncio por conta da inserção dos comentários e nós seguimos essa é muito boa essa é muito boa essa é muito interessante tá pessoal é para mim nós temos uma incoerência no gabarito, tá? Mas eu vou apontar o porquê durante a leitura da do cabeçalho da questão e das alternativas, tá? Olha que interessante, turma. O 45 e o 46 da lei de drogas eles trazem uma inimputabilidade e uma responsabilidade diminuída por conta da dependência da droga. Quando não é por conta da, da dependência da droga, é por conta da ingestão da droga proveniente de caso fortuito ou força maior. Tudo aquilo que você aprendeu em relação à embriaguez, certo? É proveniente de caso fortuito ou força maior, se eu não me engano é o 28 do Código Penal, você tem no você tem no na Lei de Drogas, é o 45 que vai falar é isento de pena e o 46 que fala que a pessoa vai ter a pena reduzida. Certo? E aí, pessoal, quando você pega entre os 54 e os 59 da Lei de Drogas, você vê que existe um prazo para se concluir a instrução criminal. Instrução criminal é a fase de produção de provas em juízo. Depois que o sujeito foi citado, tem um prazo para se concluir a instrução criminal. Só que quando você lê a Lei de Drogas. E eu falo para vocês, eu melhorei meu desempenho em prova quando eu comecei a ler a, lei, a, a letra da lei. Quando você lê a letra da lei, você vê na lei de drogas que tem um prazo para encerrar a instrução criminal quando tiver o exame de dependência e você tem um outro prazo quando não tiver o exame de dependência. Cuidado! Nós, às vezes, nos levamos... Por conta de termos que são veiculados de maneira incorreta em veículos midiáticos. Você está prestando prova, você tem que ser técnico. Tá? Esquece o veículo midiático. Quando eu falo dependente, para o direito penal, dependência, se você ler a lei de drogas, é uma doença. D de dependência, D de doença. Quando você vai ver, se o sujeito age em razão da dependência e pratica qualquer infração penal. Dependência de droga, e ele pratica qualquer infração penal, e ele não, tem, ele não tem condições de entender o caráter ilícito do fato de se determinar de, de acordo com esse entendimento. Quando você pega o 45, você vê que ele é isento de pena. É isento de pena. E não é só para crime de tráfico, é para qualquer infração penal. É isento de pena quem é incapaz de entender o caráter ilícito do fato lembra sempre da letra i é isento de pena quem é inteiramente incapaz de entender o caráter ilícito do fato quando você pega o artigo 45 tem vários is quando você vai para o 46 vai falar assim a pena será reduzida quando ele não tiver plena capacidade p de pena p de plena 46 responsabilidade diminuída por que, que eu critico? Porque nós temos a figura do traficante usuário, tá? Nós temos a figura do traficante usuário. Existem traficantes de droga que, para sustentar o vício, vendem a própria. eles vendem parte da, da droga que eles consomem, certo? Então, é aí que reside a figura do tráfico privilegiado. Você tem traficantes que são dependentes que são, se não forem dependentes são usuários. Existe a figura do traficante usuário. Tudo bem? Ele vende parte da droga para poder sustentar o próprio vício, certo? E dependendo da situação do vício, eu tenho a dependência. Pega o 45 o 46. Olha que interessante essa questão. Para mim, o gabarito não foi feliz. Só que a gente tem que citar. A gente tem que citar qual foi a escolha, tá? É, é, aliás. É, aliás, o gabarito está correto, perdão. É, foi o outro que eu não, não concordei. Esse aqui está correto. Olha que interessante é algo que a gente não estuda, tá? Olha lá. Em cumprimento esse aqui está correto. Era o outro que não estava, peço desculpas. Em cumprimento, a mandada de busca e apreensão regularmente. É, aliás, esse aqui não está correto. É esse aqui mesmo. Que não está, isso. Vamos lá. Olha lá. Em cumprimento à mandada de busca e apreensão, regularmente expedido por juiz competente, agentes da Polícia Civil localizaram 19 gramas de crack no telhado do banheiro externo do imóvel. Quantidade que permitiu o fracionamento em 100 pedras. Puta, é muita pedra, tá? Realmente o cara é traficante. Além de um estilete, duas balanças de precisão, mais de 800 reais em dinheiro, em notas trocadas e anotações contábeis rústicas. Bom, vocês vão fazer incontáveis autos de prisão em flagrante, nessa, nessa, assim essa história aqui eu já fiz incontáveis autos de prisão quando não são os agentes de polícia são os policiais militares, tá? Lógico que eles não cumprem busca e apreensão mas é, são outras situações. Eu fiz vários e vários flagrantes ao longo do, da vida como delegado nessa circunstância que está aqui exposada, é exposta para vocês nesse slide. Um detalhe interessantíssimo para vocês. Uma vez eu essa balança de precisão. Uma vez eu prendi um traficante. Eu até coloquei isso num comentário no Instagram. Outro dia bombou. No comentário que eu vi de uma, de uma comediante lá. É, pior que eu fui perguntar sobre a balança de precisão. O traficante falou para mim que ele estava de dieta. Certo? É só, Tem até, uma, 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 tem até uma, uma, uma comediante, um perfil de comédia do Instagram, que fez um desenho que o cara acho que está com whey ou creatina e fala que é. É whey creatina, e o policial não acredita e acha que é cocaína. Tem uma, uma, uma brincadeira que eu vi no Instagram. Agora, isso realmente aconteceu. Eu perguntei para o cara, de uma, era uma balança só. E essa balança de precisão, meu jovem? Ele virou e falou assim, olha doutor, só que é porque eu estou fazendo dieta, certo? E aí depois o cara me perguntando lá, me enchendo o saco no Instagram, perguntando se eu olhei o shape do narcotraficante que eu prendi. Vamos lá? É, olha só, pessoal. Então, mandado de busca e apreensão, eu tive eu tive na apreensão, 19 gramas de crack, certo? É, essas 19 gramas de crack, é, elas foram fracionadas em 100, em 100 pedras. Estilete, balança de precisão, R$ 800,00 em dinheiro. Vocês, como delegados de polícia, vocês verão que quando vocês prenderem traficante de crack, vocês verão que realmente é muito dinheiro picado, porque o crack é realmente barato, tá? E anotações contábeis rústicas lógico eles ficam devendo para quem eles ficam vendo quem deve para eles e quem não deve mais beleza os dois ocupantes do imóvel que vinham sendo monitorados foram denunciados pela conduta estampada no artigo 33 cabeça da lei de drogas tá então é, é, olha lá 33 cabeça da lei de drogas tráfico de drogas no curso do processo a defesa técnica dos imputados requereu a realização de perícia de dependência química tudo bem tem então vocês vão ver lá artigos 54 a 57, a 59, perdão. Você vê a, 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 no 54 a 59 da lei de drogas, é o procedimento, tá? É, é, é o procedimento de julgamento dos crimes de tráfico. Tudo bem? e lá você vai ver que há um prazo quando tem esse pedido de exame de dependência química e quando não tem o exame de dependência química e aí para na verdade eles querem a realização desse desse exame por conta da aplicação do 45 e do 46 da lei de drogas só que aí galera na minha humilde opinião como professor já estou há 18 anos nessa toada <laughs> há 18 anos dando aula, há 18 anos como delegado. Para mim, a melhor resposta seria a letra B de Baltzer. Deve ser deferido sob pena de cerceamento de defesa, do, dire... do diante do direito à a prova da parte. Era isso que eu ia colocar para vocês. Para mim, para mim, o pro professor, para o professor, letra B. Tá? Para a banca foi dada a letra D de dado. Então tá lá. Na letra D tá escrito: deve ser indeferido diante da discricionalidade judicial e desnecessidade da prova. Pessoal, o grande lance é que nós estamos lidando com craque. Tá? Toda pessoa que eu prendo por tráfico de drogas, aliás, quando eu falo prendo, tá? Numa aula expositiva como a minha aqui. Vocês têm que se lembrar que, na verdade, o delegado, ele lavra alto de prisão em flagrante. Por exceção, quando nós estamos numa diligência em via pública ou na própria delegacia em alguma situação de desacato, resistência e desobediência, às vezes o próprio delegado acaba sendo condutor do flagrante, tá? Então, eu acabo dando voz de prisão. Dar voz de prisão é diferente de lavrar o alto de prisão, tudo bem? Quando eu lavro alto de prisão, então vamos imaginar: a polícia militar ou, uma própria, é, ou pro, os próprios policiais da delegacia, aqui é o caso, policiais civis, apresentaram para mim uma situação. Lavrei o alto de prisão em flagrante por tráfico de drogas. Tudo bem? Bom, o que, que nós fazemos aqui no Distrito Federal? Nós encaminhamos para o IML para fazer o exame toxicológico. Cuidado, o STJ usa essa expressão de maneira equivocada. Às vezes, para o chamado laudo preliminar de constatação de droga ou laudo definitivo de constatação de droga, o STJ acaba chamando de laudo toxicológico. Para mim, laudo toxicológico é o sujeito que vai lá e urina no potinho e depois a urina é analisada para ver se o cara fez uso de droga ou não. Por que que você faz isso, Baltz? Toda vez que o cara saem de uma carceragem, entre outra, ele passa pelo IML para que ele não seja vítima de violência arbitrária, para que ele não seja vítima de tortura. Serve até é, é, como uma. serve até por zelo, não é? tem que se lembrar, o Estado tem que garantir a integridade física e mental da pessoa presa. Artigo 5o, inciso 59. Tudo bem, é uma forma de se combater a tortura, é uma forma de se combater o crime de violência arbitrária 322 do Código Penal. Toda vez que sai de uma carceragem para outra, tem que passar por, pelo IML. Tranquilo? Bom, quando o sujeito sai da carceragem da unidade policial e vai. É, para o Instituto Médico Legal, para passar pelo exame preliminar de lesão, para comprovar que ele não foi torturado nem vítima de violência, eu, por exemplo, peço o exame toxicológico. Fica a critério dele, no, não, não, não pode, mas isso pode favorecê-lo. Por quê? Porque aí fica demonstrado que ele pode ser um dependente químico. tá? E aí, qual é a razão de ser disso, Baltz? A questão é o 45 da Lei de Drogas. A questão é o 46. Se a pessoa for dependente de, de dependência de, de doença, ele é isento de pena. E não é só para crime de tráfico, é para qualquer infração penal. É uma espécie de imputabilidade, é uma espécie de imputabilidade é prevista na lei de drogas, sendo muito didático com vocês. Sendo extremamente didático com vocês todos. tá? Agora, realmente, se você for ver aqui, vamos lá, se você for ver de outra parte, vamos olhar sobre a ótica do examinador. Eu olhei sobre a ótica prática. Na ótica do examinador, olha só. Os caras tinham R$ 800 reais em dinheiro, anotações contábeis rústicas, balança de precisão, estilete. Pessoal, a gente aprende o estilete, a gente aprende faca, a gente aprende tesoura, porque geralmente tem resquício de droga. E aí vai para o exame para ver se tem resquício de substância entorpecente, tá? O grande lance aqui é que você tem uma comprovação da você tem uma, comp, uma comprovação da traficância de substância estupefaciente. O grande problema é na norma tá escrito do 45 e do 46 Sobre a inimputabilidade e a responsabilidade diminuída. E quando você vai ver o processo e julgamento, eu coloquei procedimento, é melhor falar até processo e julgamento, fica mais de acordo com, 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 com a redação do Código de Processo Penal. Quando você vê o processo e julgamento dos crimes de tráfico, tem lá, na, na, tem lá na, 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 nas fases, você vê o prazo de encerramento da instrução criminal quando tem exame de dependência. E quando não tem exame de dependência. Tudo bem? Então, para mim, o gabarito seria outro. O gabarito da banca foi dado como letra D de dado. Letra D de dado é o gabarito da banca. Para mim, seria a letra B de Baltzer. Tá bom? Fico aqui, ficam aqui as minhas ponderações sobre essa questão. É, vamos lá, vamos para o slide, pro slide dos comentários. Eu vou ficar em silêncio. Vamos que vamos. Tá aí, pessoal, ó, é... 8.137 de 90 também despencando a dar com pau em prova de concurso delegado, tá? Lembrando, essa questão aqui versa sobre a lei 8.137 90, vamos fazer uma breve introdução. Pessoal, apesar de chamar crimes contra a ordem tributária, lei dos crimes contra a ordem tributária, lá no artigo 1 e 2 tem os crimes contra a ordem tributária, beleza. No artigo 3 que eu já mencionei na nossa aula de hoje, eu tenho crimes contra a administração pública fazendária praticados por funcionários públicos. O artigo 3o. artigo 4o, eu tenho crimes contra a ordem econômica. Beleza. O quinto e o sexto foram revogados. E aí eu vou ter o artigo 7 Eu tenho crimes contra as relações de consumo. Balt, mas não tem só no CDC, cuidado. Cuidado, tá? Com esse arcabouço de normas relacionadas ao direito consumerista. Quando você pega o CDC, do artigo 61 ou 60 até o 74 ou 78, eu tenho uma parte de direito penal e processo, eu tenho uma parte de direito penal e direito processual penal no CDC, no Código de Defesa do Consumidor. Eu tenho tipos penais no CDC. Fora isso tudo, eu tenho crimes contra a economia popular. Crimes contra a economia popular. Lei 1521 de 51. Hoje nós temos agora aquele estelionato com criptomoeda. Porque eu falei da 1521 de 51 porque tem a corrente, a estrutura piramidal de Carlos Ponzi. Tá? Hoje tem um tipo penal novo a questão do estelionato envolvendo criptomoedas. Tudo bem? E aí, pessoal, o artigo 7, artigo 7, que já foi cobrado em prova. Tanto de primeira fase, lembra a GU 2012, venda de produto agrotóxico com prazo de validade vencido. Você vai achar que é crime previsto no CDC. Venda de produto agrotóxico com prazo de validade vencido. Não é. 8137 90, artigo 7. E caiu por muito tempo isso em prova de concurso público, da necessidade de perícia ou não, por causa que o STJ tinha uma controvérsia jurisprudencial. Para. É, é, é... É produto agrotóxico, agrotóxico com prazo de validade vencido, tá? Se eu não me engano, que é na prova da delegada Larissa, nossa colega aqui, Larissa Neves, que é na segunda fase, na peça prazo de delegado de Polícia Civil aqui do Distrito Federal. Essa questão do artigo 7º da 8.137 de 90. Tudo bem? Então, fiquem antenados, porque no edital aparece crimes contra a lei tributária, artigo 1 e 2 Só que aí eu tenho, terceiro, crimes contra a administração pública fazendária praticados... Por funcionários públicos. Artigo 3, que é o na prova Delegado de Delegado Civil do Paraná, do, do Pará, Estado do Pará. Artigo 4, crime crimes contra a ordem econômica. 5 e sexto foram revogados em 2012, se não estiver muito enganado. E o sétimo, crimes contra as relações de consumo. Mas lembrando, tem o crimes previstos no CDC, tem o crimes contra a economia popular, Lei 1521 de 51. Tudo bem? Vamos lá. Olha que interessante esse aqui. Esse aqui essa aqui é uma questão dada, não é? Mais ou menos dada. É, obrigado. Amanda está agora na nossa Mediando o Chat. Seja bem-vinda, Amanda. Faz tempo que, que, que eu não tenho aula com a Amanda mediando o chat. Seja bem-vinda. Amanda sempre muito, é, é, sempre muito é, disposta, sempre nos ajudando a, a, a controlar o chat, a ajudar na, o professor na hora da, da aula, certo? E lembrando que a direção de imagem hoje é da nossa querida Solange Souza. Pessoal, então aqui, ó, 8.137,90, querendo saber, o examinador da FGV querendo saber sobre o princípio da insignificância e os crimes contra a ordem tributária. Aqui está tá tranquilo, vocês conseguiriam tirar de letra, tá? É, hoje é mais fácil cair sobre o descaminho, se eu não tiver muito enganado, tá? Acho que é a última decisão que nós temos. Lembrando, tá, pessoal, falei do descaminho, por quê? Tem uma tese doutrinária que fala que contrabando e descaminho. São crimes contra a ordem tributária que não estão na 8.137 de 90, tá? É, se eu não me engano, acho que eu descaminho. É, aliás, se eu não me engano, o professor Capes que cita isso no livro dele, no Curso de Direito Penal, volume 4. Se eu não estiver muito enganado. Tudo bem? É, que aí eu teria, no 334 do CP, eu teria crimes que não estão na 8.137 de 90, tá? Eu acho que a última decisão sobre. Aplicação de princípio da insignificância foi sobre o descaminho. Quem puder me ajudar, depois posta aqui no chat do YouTube. Tudo bem? Vamos lá, vamos que vamos. Aqui, pessoal, olha lá. Durante a investigação das atividades envolvidas por determinado grupo na gestão de uma pessoa jurídica, Friga foi identificada por ter se realizado a supressão de tributo estadual. Tá? Pessoal, quando tiver suprimir, é não pagar. Quando você estiver estudando a 8.137,90. Artigo primeiro: suprimir é não pagar o tributo, reduzir é pagar menos do que é devido. Então, como é que as pessoas pagam menos do que é devido? Vamos pensar no imposto de renda. Vamos pensar que você é servidor público, tá? Aí você é servidor público e você descobre que seu colega é servidor público para pagar menos imposto, certo? De renda para ter uma restituição maior. Ele, aliás, para ter uma restituição ao final lá depois do procedimento da na, na, na o fisco, o que, que ele faz? Ele junta recibos falsos de médicos, dentistas e etc. Tudo aquilo que pode gerar dedução, ele junta. Só que tudo é fraudulento, tudo é falso. Certo? Então, quando você fala em redução de, de reduzir, o verbo reduzir na 8137, é não pagar. Quando você, aliás, quando, perdão, quando você fala em supressão, supressão é não pagar. Redução é pagar menos do que deve. Agora, pessoal, quando eu estou falando em crime contra a tributário, tributária, precisa ficar de olho no dolo. Certo? Porque, por exemplo, há pessoas que têm várias fontes de renda. Imagina um professor que recebe de várias fontes e, por exemplo, esquece de declarar ou não se lembrou de que deu aula na Escola Superior de Advocacia, que paga, é, é, ou por PJ, ou, aliás, paga a pessoa física, declara o pagamento e aí a pessoa. Esque, esqueceu de colocar na ah. esqueceu de colocar na, no imposto de renda. Vai ter que retificar depois, mas não é porque teve todo esse problema que isso vai configurar o verbo, aliás, vai ter a prática do verbo reduzir, certo? Tem que perquirir o dolo quando se falar em crime contra o orden tributário 813790. 813790 é muito rica em, em detalhes, e você pode ser demandado. Lembrando, a FGV, numa prova do Rio de Janeiro, da Polícia do Rio, quando a FGV fazia, perguntou sobre aquela súmula vinculante que fala sobre o pagamento do que é devido para o fisco. Pagar o que deve para o fisco e extinção de punibilidade, tá? Aquela questão do artigo 1, inciso 1 a 4, ser crime material. E aí, quando se paga o que deve para o fisco, tem extinção de punibilidade. Tudo bem? Vamos lá. É, olha que interessante aqui. Durante a investigação das atividades desenvolvidas por determinado grupo na gestão de uma pessoa jurídica, Friga foi identificada por ter realizado a supressão de tributo estadual, qual seja o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, ICMS. Olha o valor: 11.670. Incidindo na regra do artigo 1, inciso 2, combinado com o artigo 11, ambos da lei 8.137 de 90. Para tanto, Friga inseriu elementos inexatos. Em livro exigido pela lei fiscal durante os meses de janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro de 2020, tá? O débito de ICMS ficou quanto? 11.670, corresponde ao total do ano de 2021, sendo apurado em circunstância única, conforme auto de infração e imposição de multa, gerando apenas uma certidão de dívida ativa. Diante da hipótese, é correto afirmar, tá? Diante da hipótese, é correto afirmar que não há crime tributário, pois o débito está abaixo do mínimo para execução fiscal e não há reiteração criminosa, tá? Então, pessoal, a, atua, a autuação fiscal única afasta a reiteração em crime tributário, diz o STJ. Tudo bem? Lembra, a fiscal única, tá aqui, ó. A autuação fiscal única afasta a reiteração em crime tributário, diz STJ. Ainda que a reiteração criminosa impli... impeça a aplicação do princípio da insignificância nos crimes tributários, ela só se caracteriza se houver multiplicidade de procedimentos administrativos, ações penais ou inquéritos policiais. Tá? Com esse entendimento, a sexta turma do STJ concedeu a ordem de habeas corpus e absolveu sumariamente empresários que sonegaram e ICMS por 12 meses ininterruptos, mas foram alvo de apenas uma autuação fiscal. Lembrando, pessoal, o montante sonegado foi de 11.000, 11 perdão, 11.600, abaixo do limite de 20.000 para aplicação do princípio da insignificância, segundo jurisprudência do STJ. Esse teto, pessoal, é definido pelo Ministério da Fazenda, que determina o não ajuizamento de execuções fiscais se a dívida não alcançar esse patamar. Tá? O que eu sugiro para vocês é dar uma olhadinha, tudo bem? Dê uma olhadinha na questão do descaminho. Eu acho que tem um julgado de um mês ou dois, certo? Descaminho, princípio da insignificância e o STJ. Turma, só para nesses minutos finais, só para eu colocar para vocês ó, a súmula vinculante. Quando você estuda, então eu tenho aqui o processo administrativo fiscal, certo? Eu tenho PAF, eu tenho Processo Administrativo Fiscal. Para não ficar jogado o que eu falei para vocês, para ficar uma aula completa, eu tenho Processo Administrativo Fiscal. Enquanto, enquanto não encerrar o Processo Administrativo Fiscal, eu não posso instaurar inquérito policial ou é, ter uma ação penal. Tá? Só que aí, turma, é aquilo que eu vou falar para vocês. A súmula vinculante que trata sobre esse assunto, ela foi relativizada. Porque se você levasse ela a ferro e fogo, o que, que ia acontecer? Os delitos conexos ao crime contra a ordem tributária, como lavagem de capitais, organização criminosa, iam ficar sem apuração, ficariam sem apuração. Então, vamos lá, eu tenho crime contra a ordem tributária, tenho artigo 1 e 2 da 8.137 de 90. Vamos lá para o artigo 1, inciso 1 a 4. O quinto é a questão da não emissão de nota fiscal. Tudo bem? Vamos para o artigo 1, incisos 1 a 4. O que, que acontece? Vamos imaginar: eu tenho crimes contra a ordem tributária, tenho associação criminosa, lavagem de capitais, tenho organização criminosa, não importa. Os delitos conexos ficavam sem apuração por conta da súmula vinculante. Eu só podia instaurar um procedimento quando. E encerrasse o processo administrativo fiscal, tá? Então, vamos lá. É muito simples para vocês todos, tá? Então, vamos colocar aqui: persecução penal. Vamos escrever: persecução penal. Beleza. Quando eu tenho a conclusão do PAF aqui, eu tenho o lançamento do crédito tributário. Eu tenho o lançamento do crédito tributário. Beleza? Eu tenho o lançamento do crédito tributário. Aqui eu tenho o crime material. Aqui eu vou ter ocorrência do crime material. Artigo 1º, incisos 1 a 4 da lei 813790. O cara sonegou. Tudo bem? O cara sonegou imposto. Então, tem o processo administrativo, correu o processo concluiu o processo, certo? Teve o lançamento do crédito tributário, eu tenho a ocorrência do crime material. Como é que o fisco comunica? Como é que o fisco comunica as autoridades? Por meio da chamada representação fiscal. Baulsero, o que que é pra o que, que significa para você a representação fiscal? A representação fiscal, a representação fiscal, Representação fiscal é condição objetiva de punibilidade. Certo? Condição objetiva de punibilidade. Aí, a partir do momento que tem a representação fiscal, para o MP, quando ela é dirigida para o MP, no meu entendimento, ela é uma peça informativa. Quando ela é dirigida para o delegado de polícia, ela é uma notícia crimes. Certo? E aí o que, que eu coloco para todos vocês, meus alunos e minhas alunas? O interessante é. Olha que legal, Olha que legal. Mesmo que transite em julgado, mesmo que transite em julgado e o cara esteja cumprindo pena, o pagamento de tudo que é devido gera a extinção de punibilidade. O pagamento de tudo que é devido gera a extinção de punibilidade. Então, o cara pode ter sido condenado por crime contra a ordem tributária, o cara pode ter sido condenado por crime contra a ordem tributária, ele pode estar cumprindo pena porque transitou em julgado a sentença penal condenatória. Se tiver transitado em julgado a sentença penal condenatória por crime contra a ordem tributária, vamos imaginar, artigo 1 incisos 1 a 4, ele vai lá e paga o que ele deve para o fisco e para o fisco interessa o quê? O pagamento mesmo. Uma vez pago o que ele deve para o físico, só tiver crime contrário em tributária, pega a certidão de dívida é, negativa, pega a certidão negativa onde, deve ser, é, onde ela deve ser emitida, pegou a certidão negativa, juntou na vara de execuções penais ao vara de soltura clausulado. Não deve mais nada. Não deve mais nada para o Estado. A nossa querida Janeide, prazer, Janeide, um abraço. Seja bem-vinda, minha querida Janeide. A Janeide perguntou dos, dos gabarizas mais questões. Na quinta-feira, minha querida, quinta-feira. Tá? Horário de Brasília, 21 horas. Eu vou trazer as mesmas questões que estão aqui. É lógico, as questões restantes desse material, as que eu não corrigi hoje, minha querida Janeide, eu trarei na quinta-feira às 21 horas, tá? E aí eu vou colocar o restante do gabarito. Mas aí você tem que se lembrar também que se você é assinante do nosso Estratégia Carreira Jurídica, você tem acesso a essa aula com o gabarito e os comentários. Por isso, minha querida Janeide, que eu deixo um espaço, um slide em branco. E fico mudo um pouquinho porque é a inserção dos comentários tá bom, mas fique tranquila. Na quinta-feira, às 21 horas, eu te espero aqui para pegar as demais questões e os gabaritos tá bom. Eu vou juntar com o material da nossa próxima aula. Deixa eu ver aqui o que, que faltou. É um abraço, minha querida Janeide. Acho que respondi a sua dúvida. Deixa eu só ficar em silêncio para o pessoal inserir depois os comentários. Vamos que vamos. Aí, a gente finalizar a nossa não, seja bem-vindo, precisa agradecer, seja bem-vinda. Lembrando sempre, não é, pessoal? Sua audiência é um sinal de prestígio para nós aqui do Estratégia Carreira Jurídica, tá? Vamos lá, pessoal. Então tá aí, ó. Determinada guarnição policial militar recebeu a notícia de que durante a realização de festa em uma casa em um bairro residencial, vocês também vão receber várias. Várias ligações do plantão Quando vocês estiverem no plantão Às quatro horas da manhã No sábado, no domingo, na sexta Certo? Vocês receberão vários telefonemas do plantão Dizendo que o vizinho está fazendo uma festa O som está alto E você quer... Perdão Você vai receber o telefonema De uma pessoa se dizer, dizendo Que está incomodada com o barulho do vizinho Quando você vai lá Realmente o som está muito alto é bom você ir com a viatura, com outros policiais, certo? Porque é, tá tendo contravenção de perturbação. Você tem que agir de ofício e a sua presença lá é bom porque faz com que as pessoas é, é, faz com que as pessoas é, reduzam o volume e encerrem a festa. O interessante é sempre ir com a autoridade de trânsito, tá? Porque que ir com a autoridade de trânsito numa situação dessa? Porque o apoio de uma autoridade de trânsito que tenha. É, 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 é o poder de multar, geralmente nessas festas os veículos estão estacionados de maneira irregular, as pessoas estão embriagadas e aí elas não querem confusão e elas acabam diminuindo o som. Tá bom? Então vamos lá. Você está no seu plantão, ligaram para você, dizendo que tem uma festa com som alto, tá? Determinada guarnição policial militar recebeu a notícia que, durante a realização de festa em uma casa em bairro residencial, o vizinho insatisfeito com o barulho teria entrado em calorosa discussão, sendo visto com arma de fogo em sua cintura, no jardim da sua residência. Os militares procederam ao local. E mencionando o motivo do acionamento, pediram para fazer uma busca na residência, o que foi autorizado de forma consciente pelo único morador. Tá? Os policiais imediatamente encontraram uma pistola 380, devidamente municiada, na gaveta de móvel da sala de estar. Beleza? Bom, indagado sobre a propriedade da arma e sobre o fato de estar circulando com a pistola na cintura, só que em seu jardim. Ele não foi para via pública, o morador admitiu ter se enervado com a festa do vizinho. E apresentou na sequência o certificado de registro de arma de fogo vencido há dois anos, bem como o registro de atirador desportivo. Mas o que interessa para mim é o certificado de arma de fogo, tá? Outra situação que me interessa, ele ficou nas adjacências da casa, ele não foi para via pública. Quer dizer, em tese eu tenho posse 12 diante da situação tendo como comprovada a manutenção da arma de fogo no interior da residência bem como a circulação armada tá é, circulação armada no jardim do imóvel é correto afirmar que o sujeito deve ter a arma de fogo apreendida com aplicação de multa sem responder por crime tudo bem agora pessoal eu só acho que é, é, tem uma situação aqui um pouquinho eu teria que ver é, é, com o pessoal da PF essa foi a resposta dada tá realmente você vai ver o STJ ele fala que eu tenho uma irregularidade administrativa tudo bem eu cito para vocês qual é o, o julgado tá certo e o pessoal quando tem uma situação de irregularidade a pessoa pode até ter o registro. a gente apreende depois posteriormente restitui quando não, a gente pede para a pessoa fazer diretamente ao juízo, que aí tem a opinião do MP, você dá a sua opinião por que, que você está encaminhando para o judiciário e aí o judiciário decide, tá? Mas olha que interessante, olha o STJ: no caso, o réu foi denunciado por possuir arma de fogo de uso permitido, consistente em revólver da marca Taurus, calibre 38, em desacordo com determinação legal e regulamentar, pois o registro do referido artefato se encontrava vencido. Sobreveio sentença condenatória nos autos, contra a qual a defesa interpôs a apelação sem êxito. No julgamento da ação penal 686 do Amapá, a Corte Especial desse STJ, alterando seu entendimento anterior sobre a matéria, reconheceu a tipicidade da conduta do imputado ao réu, denunciado como incurso nas sanções do 12. 12 é posse irregular de arma de fogo, ressaltando que ele já havia procedido ao registro da arma e que a mera expiração do prazo. Constitui mera irregularidade administrativa, que seja apenas a apreensão do artefato e a aplicação da multa sem que reste caracterizada a prática de ilícito penal. Tudo bem? Quer dizer, pode apreender arma de fogo? Pode. Posteriormente, depois que estiver regularizada, restitui. Tem um detalhe, pessoal, por que, que ele fala nas adjacências do imóvel? Porque, turma, se fosse para via pública, tá? quem tem. A posse, quem tem a posse, a partir do momento que sai da residência, acaba incorrendo no porte. O que, que nós temos de questões de prova? Tá? A UEG, num concurso aqui no estado de Goiás, a Universidade Estadual de Goiás, fez uma questão muito inteligente. O sujeito tem o registro da arma de fogo, ele tem a posse da arma de fogo, ele pode ficar com a arma em casa ou no seu local de trabalho, desde que ele seja o proprietário ou responsável legal. Acontece que ele, num belo dia, sai de dentro de casa com a arma na cintura para mostrar a arma para o amigo. Quando ele mostra a arma para o amigo, ele está em via pública, PM passa e o prende. A PM agiu corretamente? Agiu, porque ele não tinha o porte, ele só tinha a posse. Isso fica, isso é muito claro. Quando você pega o artigo 10 do Estatuto de Armamento, está muito claro. O, o, o porte da arma de fogo ele é excepcional. Só em situações excepcionais é definido o porte de arma de fogo. No mais, você tem a posse. A posse é a regra, certo? Que é o artigo 4º do Estatuto de Armamento. Tudo bem? Bom, pessoal, então aqui também outro julgado do STJ. O que, que eu alerto a todos vocês, meus alunos, minhas alunas? A FGV cobra julgado, monta uma história baseada em julgado. Quando não cobra a letra da lei, monta a história baseada em julgado. Tudo bem? O CESP, por exemplo, já copia e transcreve a tese, já copia e transcreve a súmula, certo? A FGV não, a FGV... Sabe qual é a orientação jurisprudencial e monta uma questão com base na orientação jurisprudencial. Vou ficar em silêncio por causa da gravação da, do sistema de questões. E aí, pessoal, no meu Instagram, delegado Sérgio você pode mandar as suas questões, tá? Arroba delegado Sérgio Lembrando que eu tenho um Twitter, hoje chama X, certo? Pode. Mandar suas perguntas por lá, se você não tiver Instagram. Se você não tiver nem Instagram nem Twitter, pode me mandar via Facebook. Lembrando que eu tenho um canal que eu disponibilizo as aulas que eu gravei de maneira gratuita aqui no Estratégia Carreira Jurídica, o delegado Sérgio Bautzer, tá bom? Pode ir lá. E as peças práticas para os concursos de delegado de Polícia Civil e delegado de Polícia Federal, eu disponibilizo lá no meu blog, no site Jus Brasil. Vai lá e se torne meu seguidor. Tá bom? Queria agradecer a Amanda Oliveira Mororó, a Joana, a Janeide, que ficou até agora, a, a Larissa Receto, que foi a nossa mediadora anteriormente, o Borg Charlie, Dan Soha, entre outras pessoas que acompanharam a nossa aula. Lembrando sempre que a sua audiência é um sinal de prestígio para nós aqui do Estratégia Carreira Jurídica, que é o maior, melhor e mais completo curso jurídico virtual preparatório para concursos públicos do país. Até o nosso próximo encontro. Obrigado, Solange, Souza. Tchau!